Fala, minha galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Ó, o Bruno Altamira aqui mais uma vez, pessoal, trazendo aqui mais um vídeo pra vocês, né? No vídeo de hoje estamos aqui, né? Na roça. No meio da roça aqui. Nossa, de macaxeira com milho, fava, com tudo misturado, né? Só não tem milho maduro, mas aqui uns dias tem. Hoje dia de fogueira, a gente tá indo ali embaixo pegar uns pau de lenha, né? Pra tá montando ali a nossa fogueira, né? Nossa não, é a fogueira de São João, né? Viva São João, feliz São João aí pra quem é tradição, né? Quem faz sua fogueirinha, né? Quem curte seu São João, vai aí um feliz São João, não é isso? E a gente vai descer ali embaixo, ver se a gente pega consegue trazer lenha. Lenha tem, vamos ver se a gente consegue trazer, né? Subir, né? Subir, que tá ali, chovendo por cá, né? E o Lunga já tá lá embaixo. Ele tá fechado. Ele vai barrar e ele quer comer aquela bolacha. É nada. Então é isso, vamos descendo aqui. A gente vai pegar lenha. No pouco que virou ali perto daquele pé de jacali, ó. Quando chegar lá a gente dá uma mostradinha, né? Ver se a gente consegue trazer, né? Vamos ver se o Hulk consegue trazer as lenhas, né? Ah, consegue. E os braços são desses. Então vamos lá. O trabalho não é pra descer, é pra subir. Não, pra subir é melhor. E é? Ah, pois vamos... Oi? Agora aquele cacho de banana deu trabalho pra nós tirar lá embaixo. E já tinha palma madura, alguma madura ontem. Já fica bem amarelinha, né? Fica bem molinha. Feijãozinho, né? Fava. Mas ela vai descendo aí, ela tá indo com esse pé de milho aí. Depois que ela colar nele já era. Aqui eu acho que a chuva deixou aqui. Foi. Muita água, por isso que azedou, não foi a... Acho que eu repranchei o que sobrou. Do milho, né? Deve ter muita chuva demais também. Aí a lavoura fica fraca, feia, né? Chuva é bom, mas demais, né? Aí estraga. Estraga muita lavoura. Esses aqui, né? Os pés de milho? Os mais novos, né? Aham. Agora bonito tal do lado de lá. Do lado de lá. No final de julho, né? Eu acho que esse milho tá maduro. Mas dá pra gente comer. Ai! Segura. Dá pra comer milho ainda até setembro. Dá. Ano passado nós não comeu, não foi? Foi. Foi, era. Isso. Fogo, não era? Cozinha ralada pros porcos e assava milho na palha, não era? Era. Agora é bom, né? Assado na palha. Fica bem mole, fica como se fosse um milho cozinhado, né? Só que sem água. Agora a macaxeira tá bonita mesmo. Mas eu quero comer é milho. Mas daqui um dia é pamonha, é canjica, milho assado, bolo de milho, de tudo um pouco. É por aqui. Eita, agora nós vamos molhar. A senhora vai descer pro sítio também ou não? Não. Por isso que o Lunga tá esperando, né? Ai, na hora que tu ligou, tava alguém subindo de Eita, agora tá gelado. Pessoal, aqui é onde a gente tá pegando os pau, né? A história de pau aí. Ó, Bruno, onde eu tava falando de fazer o canteiro de cana. É aqui embaixo, era? É nesse espaço aqui, ó. E ainda dá tempo, né, de fazer. Que coentro tá bem barato, pessoal, na rua. Chegou 3 contos. Ó, Bruno, esse espaço aqui, ali. Era 1 por 3. Agora é 3 por 1. Vamos pegar desse grosso, vamos pegar aquele dali é mais fino, né? Nós levamos mais, né? De qual daquele fininho ali? Sim. E aquele fininho ali de peixe? Eu levo um desse, uma tora dessa, né? Tu leva um, eu levo outro, né? Tem que cada cá levar uma. Vê se nós conseguimos bater o recorde. Nós não trouxe o machado nem foi assim, Não foi? gasta não, né, filho, aqui. Não, pra aqui não carece não mesmo. É muito grande esse. Muito grande, né? Você pega um mais pequeno, né? Isso aqui, Ó a torinha seca aí, ó. Essa aqui? Ou essa? Essa aqui dá certo. Vamos dar um pausezinho aqui pra nós ver como é que faz aqui pra... Olha isso aqui. Não, isso aí tá massa mesmo. Tá.
Fumar outro esse, né? Aquele seco ali. É. Lenha tem. Tem muito, aqui tem mesmo pra fazer até fogueira. Tô com vontade de levar isso aqui. Porra. Esse aqui. Porra, tá doido. Tá um ruim da vovó também. Mas tem Aqui vai ser bom no verão, quando meter fogo. É. Uma madeira dessa e não presta pra fazer móvel, né? Não tá vendo? Eu já tava num jeito assim essa história, né? Era. Essa, aquela ali, tudo. Bom, eu vou levar isso. É. Tá seco esse. É menino! Dou um atrasado esse, tá seco. Já estão se preparando aí. Eita! Tá muito pra trás, não? O chapéu já caiu. Aí é peso. Tá bom? Tá. Pega o chapéu. Já tá tudo pra trás, né? Eita. Olha, não, chapéu. Toma. Nem o chapéu vai se... Ai, nunca pego o teu. Eita. Vai. Agora o bom é a ladeira. Aí aqui é. Se não sair bem, a imagem boa é porque aqui tá liso. Aí sempre quando a gente pisa de mau jeito fica tremendo. E Hulk já subiu que eu nem vi. Acabando de chegar, né? É. Cansou e não tá com peso. Eu cansei só de subir a ladeira. Eita. O negócio é lá dentro, você bota o pé pra frente e vai. Aí tem que segurar o pé com força, senão vai o chão. Pegar o machado, né? Lá embaixo. Pra rolar ele agora. Vai fazer com ela assim, assim mesmo, pô. E vai esquentando que ela vai né? Bota logo esse pau com a caça do tamanho só. Assim, sim. Bota esse vento do lado de cima, não sei pro lado de baixo. O vento vai assim, já vai esquentando ele. É bom ter nem pé pra enxugar, né? Nada. Vamos botar fogo mesmo. É, a gente ele enxuga. Se Deus quiser e São João fizer só o dia, né? E a noite der posteado. Tá muito grande isso aqui. Vou pegar o machado. Pega o machado. Tá lá embaixo, Lunga. Tá aberto lá? Quem tem força é ele. Ah, está bom. Tá igual da outra vez não, né? Não. Só vai faltar aqui e os meninos. Eles não gostam de fazer fogueira quando vem. Esse ano foi na virada de ano? Foi. Uma fogueira. Até que hoje é quatro. Foi a seco no verão, né? Era. Não caiu, era pelo gás. Você pegou, não foi? Que era verão.
Ah, Bruno, vamos agradecer a dona Madu Prado, né? Ela fez um vídeo e falou muito bem de você. Não tinha nem visto, né? Muito obrigado, dona Madu. Ela vai tirar a bota, Lula? Vai pegar ali, vai não? O Lucas quer comer bolacha. É. Ah, pois eu aproveitei. Tá, safado. Mas ela lá no Zé Maria, ó. Oi? Essa aqui é lá no Zé Maria. Sim, agora de manhã, né? Vai matar de manhã, é? Não, de manhã. É, agora de manhã. Olha a rede, já fico mais uma pra lá. Domingo começaram a pateta, domingo com, É, você e sarapaté? Você é que nem Gobel. Gosta de sarapaté? É, Gobel gosta de sarapaté. Eu fui de a papada. Tu gosta. Agora sarapaté só é bom com pimenta. Com pimenta e farinha. Fazer que nem um pirão não domingo. Ele teve cidade bom, fez no pirão. Lá no sítio? Foi. É espinheiro esse, é lugar? Jurema. Jurema é um sítio, não é? É. Tem que aproveitar um dia de sol também para laxar umas lenhas para deixar enxugando, né? Para dia que for matar o porco. Para semana. Isso é pra semana já. É. Se fizer um dia de sol, tem de laxar o lenho aí para deixar no sol, para secar. Olha o lado macho. Eita, Hulk. É, não é a força, não. É o jeito que... Encosta esse outro. Pronto, aí coloca esse outro do lado. Tá pronta a fogueira. Tá com o braço tá pega mesmo. Eita, até a lunga, Bruno. Tá gordo mesmo. A academia faz força mesmo. Vamos pra academia? Vou nada. Puxa, ali. Olha lá, vou pegar só uns pozinhos secos pra botar aqui, né? É. O rico se lembra carregar um pouquinho de óleo, né? Não, né? É. Essa lenha seca, ela pega pra você esquentar na minha. Pronto. Está pronta. É, pessoal, já é de noite, né? 6 horas, 6 e quanto? 7 horas já. Foi a hora que eu cheguei aqui no sítio, na casa da minha mãe, né? Eu desci pra rua, pra oficina, trabalhar. E agora vem aqui acender a fogueira, né? E já tá aí, a bomba tá comendo, senta ali pra riba. Mas tá aí, ó. Fogueirinha de São João. Puf, puf, cai no chão. Então se você olhar aqui, ó. Se não fosse esse olho, que não vai dar pra ver. Eu trouxe um óleo queimado lá da oficina pra tá colocando aqui na lenha, né? Que a lenha tá meio que molhada ainda. Mas já tá... Essa aqui já bateu o recorde, fechou a senha já. Mas pegou. Pegou. Pegou, fui pegar aquele... Eu trouxe 2 pau lá de baixo. Papel higiênico e o óleo. Isso. Pessoal, entramos aqui pra dentro do carro agora, né? Comendo um milhozinho. Esse aqui é o milho cozinhado, né? Milho cozido. A fogueira tá ali fora pegando fogo, né? Me dá a roça, mas comprei, não foi? Verdade, é. Mas logo mais vai tirar muito milho aqui pra nós, né? Pra fazer uma canjica. Uma Pamonha, milho assado, né? assada. Assim. Aí vamos estar finalizando esse vídeo por aqui, né? Pessoal, quem gostou do vídeo aí, né? Já curte, comenta, compartilha, né? Se inscreve no canal, ativa o sininho e até o próximo vídeo, não é isso? E a esposa hoje tá. É. Tô com frio, mas eu tô
frio. Tá com frio, tá aqui, né? Então é isso. Tchau, fiquem todos com Deus. Tchau.